Quer deixar seu glúteos durinho em 15 dias? Então, pega esses 4 exercícios aqui, uma série combinada bem rápida para você aí. Vamos trabalhar com a perna flexionada, 10 repetições, depois com a perna estendida, 10 repetições, depois chutando, 10 repetições, daí depois abdução, tá? Vamos fazer 10 repetições de cada exercício sem descanso, depois inverte, outro lado, vamos lá. Isso, flexionou, estendeu, chutou, isso, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, isso, 7, 8, 9, 10, agora com a perna estendida, subiu, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, chutando agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, agora abdução do lateral, subiu, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O outro lado agora, perna flexionada, subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perna estendida. Subiu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, chutando, chutou, 1, chutou, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, isso, abdução agora, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, joia, isso aí, fazendo isso daí, um dia sim, um dia não, seu glúteo vai ficar durinho em 15 dias, conte aí.